Isso aqui é a nossa história, hein? Então, ela tá chorando, gente. Para, amor! Ele não desiste de você. Ele se importa com você. Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Tá começando mais um episódio aqui no canal Casal Jovem. Eu percebi pelo último vídeo que vocês gostaram demais dos daily vlogs, estão gostando pra caramba dos daily vlogs, então por isso que a gente tá trazendo sempre daily vlog aí pra vocês, tá bom? Mas pra gente saber que você quer mais vídeos, comenta a hashtag Casal Jovem Quero Mais e dá like, velho. Meu Deus do céu, eu tô sentindo muita falta do like de vocês. Então, galera, não vamos fraquejar e vamos mostrar que a gente é forte, que a gente consegue bater recorde de like. Vocês estão vendo que eu tô correndo, né? Adivinha o que eu tô fazendo? Tô indo lá na escola de Caroline, que são 9 horas da manhã. Caroline me manda mensagem falando: ai, amor, tô com fome, tem nada pra me comer aqui na escola, traz um dinheiro aí pra mim comprar merenda. E aqui tá eu, correndo pra levar um dinheiro ali pra ela comprar a merenda dela, né? Comprar um pãozinho com ovo. E eu tenho que correr, porque o recreio dela começou já tem 5 minutos. A escola é ali já, ó. Olha aquele prédio lá, ó. Já deixei lá o dinheiro lá com ela. Ela vai comprar a merendinha dela. Aí quando eu tava vindo embora, aí ela: amor, volta aqui pra pegar meu boletinho. Aposto que ela tá com um monte de nota vermelha e não quer que a mãe dela pegue, né? E quer que eu pego pra ela. Mas eu não posso pegar, então ela mesma vai ter que pegar. Aí depois, quando for 11h30, eu vou ter que voltar aqui pra vir buscar ela na escola. Pra depois, sei lá, talvez a gente vá almoçar, não sei. Faz um monte de coisa na rua hoje ainda. E vocês vão acompanhar com a gente. Agora eu vou pra minha casa descansar mais um pouco, dormir, porque eu tava com muito sono. Mas não vou conseguir mais dormir, velho. Até uma toa tirou zero, porque uma menina pesquisou na internet. Aí na internet tava a resposta errada, né? Ela falou que a resposta errada pra todo mundo da sala. A maior nota foi 3, mas a professora não falou que tirou 3, porque ela deixou as folhas tudo em casa. Aí hoje ela foi lá e deu uma folha lá. Aí nós tínhamos que fazer uma redação sobre violência. Ela comeu uns 3 salgados. E agora não tá com fome, olha lá. Okay. Já tá até desabotoado. Não é nem meio-dia ainda e já tá desabotoado aqui. Aí ela quer que eu almoce sozinha. Eu não quero comer e ela ficar olhando. Ela tá olhando, vou beber meu suquinho. E ela quer comprar uns negócios no centro também, né? Quero comprar um óleo de cabelo que eu não tenho. Mas comprar um finalizador. Almoçar primeiro ou ir lá? Almoçar primeiro, né? Porque não sabemos como vai ser a caminhada com uma roupinha pra filoto, né? Pra almoçar aproveitar primeiro, a gente tem bastante coisa pra fazer. Nossa, aqui. Tem que comprar um presente de cartucho, das crianças. Tem um monte de coisa pra gente fazer aqui no centro. Então a gente vai almoçar, a gente vai comer. Tem que ter criança em casa. Eu não vou comprar um brinquedo pra Flo, porque Flo não brinca, então tem que comprar roupa. Verde filé de frango. Tá. Barbecue. Tá, eu quero também, tem barbecue. Como você falou que você não ia comer? É mesmo, né? É mesmo! Vou comprar uma blusa pra você, pra ficar na água aberta. Aproveitar. Dia das crianças, dia das crianças. Eu sou criança, amor? Você deve, eu vou te dar um presente, tu vai ter que me dar outro presente. Ai, que menina interesseira. Isso que ela falou que tu dá uma blusa, você quer uma blusa. Ué, tem que ter blusa pra você. Tô brincando. Vou ter que ter um short, mas eu prefiro comprar por enquanto blusa. Short nós compro em São Paulo. Em dezembro nós tá chegando. Dezembro não, janeiro. Se a gente for em dezembro, a gente tem que voltar rápido, porque tem, vai ter um monte de data. Natal, ano novo. É. E também quer ficar de recuperação final, a prova é em dezembro. Você vai ficar, porque tá faltando pra caramba. Não, eu acho que eu tô com 80 faltas, tá? Um pouquinho? E aí? Beleza? Tudo bom. Help Smart. Eu vejo direto, tá? Seus vídeos. Direto. Acho que tá grande, né, aqui? É um ano esse. Não sei. Ela tem 3 meses, acho que tá grande.
Comprou um presentinho de Tutu e Pietra. E agora você vai comprar o quê? Creme pra cabelo. Cabelo cacheado dá um trabalho. Agora é a pior parte que eu odeio. Eu vi o quanto você demora pra escolher esses negócios. Ela demora um ano pra escolher creme, velho. Ela tá pensando se entra na loja de brinco ou não. Entrou. Ferrou. Amor, vem cá. Vem cá. Eu queria levar cada um de cada. Ah, amor, leva um então. Vai pagar pra mim? Não! Gente, meu presente. Olha o presente gigante que ela ganhou. Que presente, amor. Gente, dela. Não tira não, da caixa não. Vou tirar, cara. Não, depois você não consegue colocar. Depois como você vai levar isso? Olha, ela ganhou um ventilador. Vai dormir fresquinha. Pessoal, eu fiz uma música pra Caroline. E é a primeira vez que eu vou cantar essa música pra ela. Se vocês aprovarem, eu faço um clipe dessa música e posto lá no meu outro canal. Tá bom? Que menino romântico. Planos são assim, eu e você. Eu te beijando e te amando, é fácil de entender que é você, só você. Às vezes fico te olhando, te admirando, debaixo dos panos, besteira pensando. Morena, não faz assim. Esse cabelo, esse teu cheiro tá grudado em mim. Morena, esse corpinho deixa louca, alucinado, me deixa doidinho. Morena, olha pra mim. Eu, você e Deus vamos até o fim. Até o fim. Você tá aí, eu tô aqui. Olha pro céu, pode dizer que eu vou te ouvir. Vou te sentir. Vou responder, falar pra todo mundo que eu quero só você. Só você. Só você. A barra do rap lá de Uranga. Mas ó princesa, não se apavora. Onde você for, eu vou estar na sua cola. De um jeito diferente, de um jeito muito esperto. Voando como águia, eu pra sempre vou estar perto. Oh meu amor, por ti se faz presente. Não importa onde for, eu vou estar na sua mente. Você tá aí, eu tô aqui. Olha pro céu, pode dizer que eu vou te ouvir. Vou te sentir, vou responder. Parece que você tá morto. Todo mundo que eu quero só você. Só você. Não aguentei. Só você. Ah, não aguentei. Por que, amor? Eu já falava assim, olha pro céu, pode dizer que eu tô aqui. Então, mas onde você estiver lá, eu vou estar com você, pá. Não é, amor? Não, não vou estar morto. Você fala, canta a parte. Eu tava chorando, ai, de bonitinho. Ai, te amo. Você tá aí, eu tô aqui. Eu tô aqui aonde? Não, onde você estiver, ô. Aonde você estiver. Você tá aí, eu tô aqui. Olha pro céu, pode dizer que eu vou te ouvir. Vou pensar o quê? Eu vou pensar o quê? Que ele tá morto, eu vou conversar com ele. Verdade. Não tem lógica essa parte. Meio que você morreu. É, e você deixou a música pra mim. Não tem lógica. Você tá vigiando ela de lá de cima, é. Pode ouvir que eu vou te sentir, pá. Pode ouvir que eu vou te sentir. Ficou da hora, viado. Ficou bom. Mas não é exatamente pra mim. É, eu vou pensar que você tá com algum problema e você vai querer morrer. Quando eu morrer... Ah, não, não, não. Aí essa música vai ficar pra você ouvir e lembrar de mim. Não, para. Vai que eu morro. Para! Não, amor! Acabou! Olha o Miki! Olha o Miki! Não, eu já tô chorando. Não. Oi? Caramba, tá chorando, gente. Não.
chorando então. Meu Deus, ela tá chorando. Meu Deus, eu não diria, mano. Não, você tá chorando porque não tem sentido a música. Não gostei. Oi? Não gostei dessa parte. Por que você não gostou? Porque eu vou pra cantar essa música. Não, não, mãe. Tá ligado? Não que seja pra ela, mas tipo, outras pessoas. É. Que... É, a música é bonita, eu fiz uma homenagem, mas essa parte não... Mas um dia vai fazer sentido. Tô brincando. Não gosto de ter faladinho. Ela sabe. Ela me deixou muito triste. Pessoal, agora ela vai ficar com isso na cabeça. Não, porque aqui tá morrendo. Ela vai achar que eu tô morrendo. Vou mesmo. Alguém te ameaçou? Não, só deixa sugestões aí, o que você achou dessa música. Não, fala que vocês não gostaram, porque senão ele vai ter que cantar a música assim. Mas tem pessoas que vão se identificar. Tipo, é, pessoas que perderam o namorado, mas eu não. Não perdi o namorado, nem vou. Essa aqui é a nossa história, hein? Lembrar de tudo que aconteceu. Lembrar de tudo que a gente viveu. Na sua varanda, eu sentada ali. Nós nos beijando, você me falando assim. É você e para mim não tem caô. Você que me deu a roupa de fim. Eu vou cantar de novo. Pera. Essa parte me chocou. Lembrar. Ó, pessoal, se eu chorar aqui é porque a Kawaii tá pra chorar. De tudo que aconteceu. Lembrar. Lembrar de tudo que aconteceu. Lembrar de tudo que a gente viveu. Na sua varanda eu sentada ali. Nós nos beijando, você me falando assim. É você e para mim não tem caô. Foi você o cara que me deu valor. No momento que eu achei que estava tudo acabado, tu chegou e finalmente namorado. Pode deixar pequeno, eu nunca vou te abandonar. Se depender de mim, comigo você vai casar. O nosso lance é foda e você pode crer. Não importa onde for, vou lutar por você. É só você e não é mais ninguém. Agora eu vou dizer, você que me faz tão bem. Vou cantar de novo agora. É só você e não é mais ninguém. Agora eu vou dizer, você que me faz tão bem. Onde você passa, o povo tudo olha. Não sei se é pro tamanho ou porque te acha foda. Garota diferente, não tem nada normal. Roubou meu coração, agora eu tô passando mal. Você me deu inspiração para escrever minha primeira música. Especialmente a você. Pode deixar pequeno, nunca vou te abandonar. Se depender de mim, comigo você vai casar. O nosso lance é foda e você pode crer. Não importa onde for, vou lutar por você. Ai, que bonitinho! Olha só, tô chorando tudo aqui na casa. Te amo. Muito lindo. Que fofo, Zé. Que fofo. Tá. Oh, o cachorro tá muito fofo. Muito lindo. Lindo? É. Mas mexeu muito com meu psicólogo. Não importa pra onde você foi, se na escuridão da noite ele apaga o seu passado e não desiste de você. Ele não desiste de você, ele se importa com você. Ele compreende seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste de você. Ele se importa com você. Ele compreende seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste.